pra ele dar já muito tempo, mesmo assim. Ei, que chique! Não, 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 não. Acho que é, só fica na base, mas é. Espera, mas é por dentro. Ah, não dá, não dá, não dá pra explorar. Aqui na base. Aqui na base, aqui dentro mesmo, aqui dentro. Opa, foda-se, tô olhando em base. Foda-se. É isto. Chica, pá! Foda-se! Round start. Foda-se. Há um escritório. Eu vou tentar enfiar no cu, filha da puta. Cara, bom. Bom, headshot. Epa, foda-se! Do cep, do pato. É, o pato está treinado a arma. Aproveita. Você deve ter... Você deve ter... Olha para isso. Oh my god. Ouro. Ouro. Esta merda. Olha o Chico, não sabe que eu estou aqui, é? Visto? Vê. Tá. Espalha. Que puta de Chico, fodeu. Olha, o gajo vai pelo V só. Já está a ver. Já foi, headshot. Pumba, já tá. Olha, esta arma tá mesmo treinada para fazer headshot. Já vai ter contigo. Já vai ter contigo. Meu Deus. Oh, meu Deus.